Olá, meus amigos aqui da cidade, da nossa capital Curitiba. Tudo bem com vocês? Gente, tem dois recadinhos bem especiais. O primeiro é para agradecer por todo o apoio, todo o carinho que eu e o Fernando Francischini temos recebido de vocês e de toda a cidade. Olha, foi uma caminhada linda até aqui e tudo que vocês têm feito para espalhar a nossa mensagem, podem ter certeza que é o combustível para continuarmos. Na verdade, é a certeza de que estamos sim no caminho certo. O segundo é para pedir para que intensifiquem toda a conversa, toda a divulgação e que levem os nossos projetos e o nosso trabalho para todos os amigos, para os familiares, todos que conhecerem e que puderem levar. Gente, não vão nos calar nunca, podem ter certeza. E estamos juntos sempre. E se lembrem, amanhã é Flávia Francischini, deputada estadual, 44444. Um beijo para vocês.